got your message on the phone. It says I'm feeling all na porta, eu fiquei interessado. É um trabalho simples, o valor da sua recompensa vai depender do seu desempenho. Primeiro eu preciso saber o seu nome, a sua idade e principalmente a sua religião. Meu nome é Pedro Lima Rodrigues. Eu tenho 17 anos. E religião? Religião, não tenho nenhuma religião, mas eu acredito em Deus. Ótimo, era exatamente uma pessoa como você que estava nos procurando. Podemos começar? Começar o quê? O trabalho, querido. Ah, sim. Podemos. Esta é sua roupa, você pode se trocar ali no banheiro, rapidinho, e depois você volta para fazer o trabalho aqui. Ah. E é que preferimos não usar calçados. Tá bom, com licença. Ah!
Obrigado. Vamos dormir?